PenguinAudioBook.com. Um. Mm. Bon dia. 좋은 아침. Dia bon. 좋은 날. Boa tarde. 좋은 오후. Boa noite. Joon Pam. Por favor. Sebal. Você é bem-vindo. Somaneo. Sim. Ye. Yeah. Não. Aniel. Boa. Joon. Mal. Napun. Prazer em conhecê-lo. Banassopangawa. De onde você é? Odissou-chanayo. O que você faz? 당신은 무엇을 합니까? Qual é o seu número de telefone? é Muito obrigado. 정말 고마워. Sinto muito. 미안해요. Isso parece ótimo. 그거 좋을 같아. Eu não entendo. 난 이해가 안 você pode repetir isso, por favor? 당신은 Pode me ajudar? 도와줄 Quanto custa isso? Como posso ajudá-lo? Por favor, me liga. 전화 주세요. Sem problemas. opção. Feliz aniversário. 생일 축하해요. Tome cuidado. 조심하세요. Não se preocupe. 걱정하지 마세요. Ajuda. 도움. Como você está? 잘 지내고 있나요? Eu não consigo te ouvir. 나는 당신을 들을 수 없습니다. Eu não gosto disso. 나는 그것을 좋아하지 않는다. Se precisar de minha ajuda, por favor me avise. 제 도움이 필요하시면 알려주세요. Eu amo você. 사랑해. Eu estou feliz. 나는 행복하다. Eu estou muito ocupado. Eu não tenho tempo agora. 나는 아주 바빠. 지금 시간이 없어요. Eu acho que é muito bom. Aju, joen, got, kata, Apenas um momento. Knyang, sungan. É claro. Tangyong, haji. Penguinaudiobook.com Isto é muito importante. Igon Neu Chunyu Hamida. Eu quero. One eel. Eu não quero. Nananon Hazananda. Onde é? Odie. Onde é? Odie. Onde é o banheiro? Hazan Shiri Odie in Quantos? Olma eel. Quanto custa isso, ou? Oh

Não entendo. Yhega Antieo. Você entende. Yihei Hennao. Isto é. Kegosunita. É isso. Kegosen. Onde é a estação de trem? Kitsaagun odie Die Isunika. Onde ficam os banheiros, por favor? Hazang Shirun Oie Isunika. Para a estação do trem. Por favor. Para o aeroporto, por favor. 공항으로 가주세요. Eu gostaria. 나는 원한다. Eu gostaria de um táxi. Meu nome é Anders. Qual o seu nome? 제 이름은 Enders입니다. 너 이름이 뭐니? Meu nome é Maria. 내 이름은 마리아야. Seu sobrenome? 당신의 성. Qual o seu trabalho? 당신의 직업은 무엇입니까? Sou fotógrafo. 저는 사진작가입니다. O que você estuda? 당신은 무엇을 공부합니까? Eu estou estudando inglês. 나는 영어 공부 중이야. Onde você mora? Ode Qual o seu nome? Noirimoni. Meu nome é Ana Peterson. nome é Ana 베터슨입니다. De onde você vem? 어디서 왔니? Eu venho de Uppsala, mas moro em Estocolmo. 저는 우프살라에서 왔지만 스토컬름에 살고 있습니다. Qual é a sua profissão? 당신의 직업은 무엇입니까 Eu sou um m o t o r 저는 버스 운전사입니다. penguinoriabook.com. 3. Obrigado e a d 감사합니다. a d e u 안녕히 계세요. Como e s t 날씨가 어떤가요? O que você de comer? 무엇을 먹고 싶니? Muito o b 정말 감사합니다. 감사합니다. 요호 bon 좋은 아침입니다. Um 좋은 아침 비행방이 있습니까? Para uma pessoa. 한 사람을 위해. Sim, sí, para uma pessoa. 예, yeah, 한 사람을 위해. Para hoje. 오늘. Não, para amanhã. 아니, 내일을 위해. Por uma noite. 하룻밤. Não, por seis noites. 아니, 6박 동안. Sim, temos um quarto vago. Sim, tem um Ou Oh, isso é ótimo. Quanto isso custa? Oh, tedanhe. incrível. Quanto 100 euros por noite. 100 euros O que você gostaria de comer? O que você Dois sanduíches especiais, por favor. 스페셜 샌드위치 두개 주세요. 이, e para, ver. 그리고, 술을 마시는 것. Uma grande cerveja e água, por favor, depois da refeição. 큰 나거와 물을 주세요. 식사 후에. Posso pagar. 내가 지불해도 될까? Certamente. Isso custará 18 euros. 틀림없이 18유로가 됩니다. Obrigado. O, trem está atrasado, Obrigado. o trem está atrasado, infelizmente. Sim, há um jogo de futebol em Madrid. Sim, Sim também vou lá. Quando o trem chegará? Sim, 저도 언제 올까요? Em meia hora. Quando começa a partida? 30 minutos depois. O jogo começa Eu gostaria de uma passagem para viajar. Eu gostaria um bilhete para. Um bilhete para. O trem para Madrid. O trem para Madrid. O trem de Madrid. O trem de Madrid para Paris.

www.penguinaudiobook.com 4. Onde está o ônibus para O Qual número? Qual número? Qual acento? Assento número 5. Tassoponce Chua Sok. O bilhete de reserva de assento. Chua Sok e O horário: O horário. Shigan Pyo, O primeiro trem: Tsoponce Kitsa. O segundo trem: Tubonce Kitsa. O próximo trem: -um, Taun Kitsa. O último trem. 마지막 기차 오늘 하루 돈 우방고 은행 onde é o banco 은행은 어디에 있습니까 에 카사 데 캄비오 환전소 Eu gostaria de trocar algum dinheiro 돈을 좀 바꾸고 싶습니다 comprar 하다 Eu gostaria de comprar euros 유로를 사고 싶습니다. 환율. Qual é a taxa do câmbio? Como está a taxa do câmbio? 환율은 얼마입니까? 환율은 어떻습니까? Eu gostaria de um quarto milhar. 더 좋은 방을 원합니다. Eu gostaria de um quarto com banheiro. 나는 욕실이 있는 방을 원합니다. Quanto custa isso? Biyong eun eulma Muito caro. Meio bissan. É muito caro. Nomo bissada. Você tem um quarto mais barato? Deu san bangi issumnika? Você tem a chave? Yolsega issumnika? Funciona. Hyoga ga itta. Não funciona. O chuveiro está quebrado. Eu gostaria de fazer uma reserva. Gostaria de reservar um quarto. Para a direita. 오른쪽으로. Para a esquerda. 왼쪽으로. Vira a direita. ou vá para a direita. 오른쪽으로 돌리세요 또는 오른쪽으로 이동합니다. Virar à e 왼쪽으로 돌립니다. Direto frente. 똑바로. n 코너. o 모퉁이를 돌면. Rua. 거리. n g u n i b o o k c o m o outro lado da rua. O fim da rua. Até o banco. Uneng까지. Até a esquina. Cusac까지. Até o fim da rua. Para quantas pessoas? Eu gostaria de uma mesa para dois.

근처, o menu, por favor. Menu A conta, por favor. Boban하십시오. Incluído. Poam. O serviço está incluído. Eu gostaria de pagar, por favor. Dois cafés, por favor. Copy do Zanjuseyo. Você gostaria de uma sobremesa? Dizote de chileyo. Quanto custa isso? E 얼마 é eu? gostaria de algo mais barato? Nanen to san go se wananda. Eu gostaria de algo assim? Nanen igot qua gatun go se wananda. Estou à procura de. Mega chaco issoyo. Não. Assim não. Ani, 그렇지 않습니다. Muito obrigado. Gamsa-hmida. De nada. Tse-maneo. Este ano. Oure. Próximo ano. Me-nan. Ano passado. Chang-nan. Em dois dias. it e an Em dois dias. i i Dois dias atrás e duas vezes tuban, du três vezes feban, mais uma vez hanbonda novamente taci na hora tsongsie penguinoria seis. Quão atrasado é? 얼마나 늦었습니까? zero ponto três é uma hora 시입니다 são oito horas 지금 시다 oito e quinze 시 oito horas e quinze minutos 여덟 시간 oito e meia, nove e meia

quem, 누구, quem é esse, 누구야, que, 무엇, o que é isso, 그것은 무엇입니까, o que é isto, o que é aquilo, 이게 뭔가요? 저게 뭐예요? o que é aquilo ali, 저기, o que você disse, ou como, por favor,

어느? Qual ônibus viaja para Hamburgo? O don't ga Hamburgo Por que? não? tu Como? 어떻게? Como tá indo? Como vão as coisas? Como você está? 잘 지내고 있나요? Quantos? Olha Quantos? Olha Quantos quilômetros? Meu quilômetro? Quão longe? Olha na Você quer? Quer mais? Gostaria? Quer? Englishnoriabook.com Eu falo alemão. Nanen togirerl handa. Não falo espanhol. Nanen se peinorl mutanen. Você falar espanhol? Se peinorl hai chul a seo. Um pouco. Chogum. Daqui pra lá. Yogi buta Na estação ferroviária. Kitayogesau. Na plataforma. 플랫폼에서, 트 no 기차에서. 스토 주단 배우고 있어요. Eu estudo, estou me formando em. En... 나는 공부한다, 나는 전공한다. Eu estou indo, e s 나는 간다, 나는 떠난다. 파르, 멈추다. 파르 키 여기서 멈추어. Tudo bem. 괜찮아요. Eu posso. Sou capaz de. 제가 할수 있어요. 나는 하는 것이 가능하다. Eu posso. 내가. Posso. 나는 할수 있다. Posso ter. 가질 수 있을까요. Ser chamado. 불려지다. Meu nome é. Eu sou chamado. Meu nome é. De qual país? De qual país você vem? Eu venho. Eu venho dos Estados Unidos. Eu venho dos Estados Unidos. Tem, tem, dá. Ita, ita, ita. 준다. Ouve, houve, foi dando. isso tá, isso tá, isso tá, eu amo. 좋아요. eu gosto. 좋아요. você gosta. tchuaiá com licença. 실례합니다. perdão. eu. eu tenho. 나는 가지고 있다. É claro. 물론. Certamente. 틀림없이. Você tem 아, um menu em inglês? 영어 메뉴가 있습니까? Vamos. 가자. Como é que se diz? 어떻게 말합니까? Atenção. Jumo. penguinodiabook.com Repita, por favor. 반복해주세요. Eu quero. 원해요. Eu não quero. 하고 싶지 않다. Eu não quero ir. 나는 가고 싶지 않아. Eu não quero um livro. Eu não quero nenhum livro. 나는 책을 원하지 않는다. 나는 책을 원하지 않는다. Eu gostaria. 나는 원한다. Eu não gostaria. 전 이것은 별로. Eu não gostaria de viajar. 나는 여행을 하고 싶지 않다. Eu não gostaria de sobremesa. 나는 디저트를 좋아하지 않을 것이다. Eu tenho. 나는 가지고 있다. Eu não tenho. ou eu não tenho. 나는 가지고 있지 않다. 또는 나는 가지고 있지 않다. 이트 그것은이다. 노에 그렇지 않다. 보세 타. 당신은 세타 você não t em. 당신은 가지고 있지 않습니다. 또는 당신은 세이 알아요. 세이 모르겠어요. 도이해했어 Não entendo. falo inglês. Eu não falo espanhol. eu gosto. 좋아요. eu não gosto. 나는 좋아하지 않는다. Ah, ah. 거기에 있다. Não há. Não há, ah. 거기에 없다, 없다. 우라드베레사 미용실. 그는 크다. 그는 큰가? 큰가요? Você tem um carro. 너는 자동차를 가지고 있다. Você tem um carro. 당신은 자동차를 해야 합니까?

거기에 있다. penguinoriebook.com nove, eles daqui. 여기서 멀어요. você quer 당신이 원하는 você quer uma isto é? que gosht é isso? que gosht? o que é isso? que gosht muosht há um quarto com chuveiro? sha oshiri menba ni isu ni existe um quarto com chuveiro? sha oshiri menba eu devo? eu tenho que? Nanan Heia Handa. Eu preciso comprar. Nanen Saiya Handa. Preciso comprar uma passagem para viajar. Yo hen harmian pyru saioheyo. Eu deveria. Nanenmea Handa. Quantos anos você tem? Tang Shinen Yot Sharim Nika. Onde você mora? Odisarayo. Mastre-me, mas-me. 보여줘. 내게 그걸 보여. 저봐. 느스르라. 천천히해. Eu quero ir. 나는 가고 싶다. Você tem mais alguma coisa? 다른 것이 있습니까? O aposto de grande. 그다 의 반대. Eu não sei a palavra. 단어를 몰라. Que significa? 그 의미는. isso significa que O que isso significa? que é Como isso é chamado? Como isso é chamado? Como se diz por favor em alemão? Como se diz por favor em alemão? sei se do giroro preciso 마이클의 여행 가방은 어디에 있습니까? Muito bem. 아주 잘. é claro, está claro. 물론, 알았습니다. OK. 좋아요. OK. Sem problemas. 알았어. 문제 없어. Nada mal. 나쁘지 않다. Não é r u i m 나쁘지 않아. É bom. Tchou-se nida. Estou com fome. Pegou pá. Estou com sede. Bugi marita. Eu sou gata. Nanin pigopta. Estou com frio. Nanin chupta. Penguinodiabook.com. 10. Estou cansado.

com licença, por favor, quando sai o próximo trem para Madrid? 失礼합니다. 가는 다음 기차가 언제 출발합니까? O trem parte em 10 minutos. 기차는 10분 후에 출발합니다. Ele sai às 10 horas da manhã. 아침 10 Quanto custa um bilhete? Ticket, Primeira ou segunda aula? 첫 번째, 또는 두 번째 classe. Segunda aula, por favor. 두 번째 수업 부탁드립니다. São 200 euros, e super faz 200 euros. 200 euros입니다. 200 euros. Amanhã às 10 da manhã, ou, oh, ele gostaria de uma passagem de trem para Paris. Nelly Roshan 또는, 그는 Paris 기차표를 원합니다. Com licença, por favor, onde está o ônibus para a praia? Ou, de, de onde sai o ônibus para a praia? Desculpe, mas onde está o ônibus para a praia? Ou, de, Ali, à esquerda. Ali, à Qual deles? Existem muitos. Existem muitos. 많이 있다. 숫자 5입니다. 매우 감사합니다. 이 버스는 e 해변으로 가나요? Não, o vai para a praia. 아니요, 숫자 5는 해변으로 갑니다. A que h s a praia? 해변으로 가는 마지막 버스는 몇 시에 출발합니까? O e horas. 마지막 버스는 5시2 0분에 출발합니다. l i c por favor, onde fica o banco mais próximo? 실례합니다. 가장 가까운 은행이 어디인가요? o 뭐가 필요하세요? Eu gostaria de trocar algum dinheiro. Nanen Tem um banco do outro lado da rua, do lado direito. Qual é a taxa de Como câmbio hoje? É 1.22 dólares e 22 cêntimos por euro. Eu gostaria de comprar euros. 유로를 사고 싶습니다. quantos? 얼마나? eu gostaria de trocar 100 dólares. 100 달러를 환전하고 싶습니다. também gostaria de algumas moedas, por favor. 저도 동전 좀 주세요. aí está você. 여기 있습니다. muito obrigado. 매우 감사합니다. Com licença, por favor, você ainda tem quartos para alugar? Com licença, por favor, você ainda tem quartos livres? Sim, claro. Sim, claro.